amor, tens um grande amor. Anota. Pisse escondido pelo corpo, pisando na sua melissa, tua tchuanchu no corpo. Eu quero ver falar agora dos menor que tá na moda. Nova era tá chegando, faixa de ouro incomoda. Agora passe essa coroa para o rei da revoada. Kevin foi morar lá em cima, chefe dominando a casa. Que nós é faixa... Opa, empresa é esse? Quem? Empresa jogar na TRT. Empresa. Ah, nunca viram aquele vídeo? Recochotagem. Que? Pegaram um maluco. Aqueles malucos que ficam na rua. Fecha a empresa. Porra. Tá na 14, ele tira na 14. Recochotagem. O quê? Recochotagem. Fala recochotagem. Recochotagem. Agora ele tava bem bêbado. Vamos ali filmar. Você viu naquele que tava ali batendo, falando ri. Tava ali batendo, ele mandando ri. Não, é outro, ri. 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 Agora foi beijinho, foi beijinho. Ri bem grande. Já bem. Beijinho, bem. Oi, Elsa. Você quem? Banca. Deixa a máquina me conhecer. Ei, meu Deus, moça. Cada brenda embalançando a casa, vou de bololô, segura tua sessão da espirada. Tomamos a sua coroa sem precisar fazer nada. A nova era tá chegando, pinta, fala meus pais. Casa de alto luxo, beiranda, orla da praia. Japonesa, mexicana, holandesa, indiana. Todo tipo de mulher e jogada. Esse é morango aí. Ele mora. Mascuia? Não, come esse copão. E aí pessoal, nós estamos abazando o local do clima. Estamos abazando a reunião com a Stick de Benguela. Alô, cara, você fica lá comigo, você falar isso. Né? Que nós estamos aí no local do clima, vê a Stick. Fala aí, né? Estamos abazando o local do clima, explica aí o vlog. O vlog é o seguinte. Estamos aí no local do crime, né? E ver umas patas, umas frozen. Estamos aqui já bem preparado porque, pá, dia 6 de novembro tem Digital Influencers Party. Vamos gostar, boa, né? O melhor tá lá no final. O melhor tá lá no final. Roubo de banco desse crise, uma direção pavô na altura da. Ué, não casa. Fazem de conta que vos convidam num casamento. Depois, no dia do casamento, o vestido que a tua esposa prepara fica feio. Não fica bonito. Vocês estão mandando que decisão? Se você não mandar tirar, não vão bazar. Não vão bazar, se você mandar tirar. Vamos assim, mamãe, anda comigo. Vamos bazar, mamãe, anda comigo. Não, mas tá mesmo mal, Luiz. Você vai lá, fica. Ah, é que se duvido dele que tá gasto. Ou não. É mesmo, ele já sabe. Mas você também. Normalmente casamentos, esses grupos sempre preparam já. Tá dia bem? Antes. Em dias. Então se você. Não, fica. Vamos combinar. O braço sim. Todo meu mano porta no fuzil. Todo meu mano porta numa Glock. Metador cria para Brasil. E explode a porra do carro forte. É que o BG tá de Glock. E o Bielzinho tá de Glock. É que o Orochi passou de BM. Sabe que ele é o rei do pinote. Todo meu mano porta no fuzil. Todo meu mano porta numa Glock. Metador cria para Brasil. E explode a porra do carro forte. É que o BG tá de Glock. Oi, mas é lógico, uma coisa certa, ui. É lógico, juro. Isso não tem estrutura de colégio, ui. Tá tipo quartinho. Não, vê essa entrada. Meu Deus. Caralho.
bem mesmo. Ora, Benguela, os domingos, vou comer fica merda. Tamo aí aqui. Onde já o story? É todo mundo na festa. Aí. Da toa. Mas não começa a citar nome, ó. Vai tá gravando, essa boa, que boa, mano. Tu tem bala, não para. Todo meu mano porta no fuzil. Todo meu mano porta numa Glock. Metador cria para Brasil. E explode a porra do carro forte. É que o BG tá de Glock. E o Bielzinho tá de Glock. É que o Orochi passou de BM. Só que é ele. Ele fala, olha, baby, tamo aqui. Vamos já no... Vamos no quê? Vamos na pensão. Ele disse, ela disse, não, vamos melhor, nos conhecemos melhor. Disse, então estamos a comer coisa de desconhecido. Estás a comer coisa de desconhecido? Não, nem isso, vamos nos conhecer. Disse, não tem problema, conta velho. O Will disse, o que eu comia quanto? Disse, se não, não, é 7 mil. Dela, também 7 mil. Ah, até que mostrar 7 mil. Eu não vou comer coisa de desconhecido. Na hora de quem não vais comer coisa de desconhecido? Agora está a comer coisa de desconhecido. Isso é parvo. Papá, o Will vazou, lhe deixou no pânico. Onde eu vou fazer isso? Você não quer, não consegue pagar, te manda trabalho hoje. Ela vai lá. Ah, isso é mentira. Aqui vão te bater. Isso é na banda. Olha esse pitbull. A liberdade dos amigos vai cantar que o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Um brinde à liberdade de todos os irmãos. E que Jesus nos guarde. É assim também. Fala bem. João, no dia 6 é aqui e tal. Sim. Que é isso, Jesus? Pessoal. Chegando no lugar onde vai acontecer o dia 6. Chegando no lugar onde vai acontecer o dia 6. O festival do Deus. No festival. O que é isso? No local onde vai acontecer o dia 6. Escondendo do mundo, me fazendo de surdo. Você só quer usar. Bom dia. Salve para que poesia passará de pódio. Tá comigo e mantém independente da minha fama. Fui parado na beat e ali tô com minha grama. Na bandidade ele tirou dois de fuga nos canos. E rodar de novo, de novo. Nós dois já passou mal, sufoco, sufoco. Saímos do fundo do poço, o jogo virou jogo. Quer seu nome no meu olho, prova de amor. E agora eu vou. Vai de família mesmo.
porque eu individualmente eu sei que meus irmãos estão a tirar. E não é muito chamativo. E você tem que ver que quando é uma festa de TikToker e YouTuber, principalmente TikToker digital, muita criança vai querer ir. Até porque que o nosso marketing não está chegando às crianças? Porque nós todos somos adolescentes e nosso público já é... E não gostamos de crianças. Mas temos que levar em conta que sempre virá crianças numa festa dessa. E virá o papai! Que vai ter que ter menos um tapete real. Aqui tá bom! Ai não! Aqui não será o pau! Irá o Criança da agora! Sinceramente, não sou a favor de criança da agora! Porque as crianças já não são mais como uma flor, agora estão nessa mandioca mesmo! Mas eu juro, tô tentando me afastar. Tô vendo que nisso eu vou me machucar. Nenhum dinheiro, juro, pode nos comprar a felicidade que eu quero. Me privando de tudo, se escondendo do mundo, me fazendo de surdo. Você só quis usar, e agora eu compro tudo. Coração vagabundo, mirei no meu futuro. Eu não vou mais parar. Fala de novo na minha cara. Pode parar com essas graças. Você é um novo de raça. E agora tô lembrada das vozes. Olha essas casas lotadas. Mostra essa massa safada. Já é meu vulgo e não para. Já sinto, fode bem. E é de longe que ela vem. Doida pra parar meu trem. E essa mina sabe bem. Se fala que ama, eu tô mentindo, menina. Eu sou artista, focada e capacitada. Deita capote nas mãos. Eu já sofri por amor. Mas não sofro mais agora. Exalando o corpo do pai. Exalando o corpo do pai. Do pai. Pode tripetize na minha cama. Joga essa obeta na minha direção, piranha. Sabe? Nem pra ver quando foi me dar. Bangá também é nosso. Industrial também é nosso. Industrial também é nosso. Ué, de caminhoneiro, né? Eu vou conseguir. Yeah, é. Bilhete também é nosso. Bilhete, bilhete. Na... A praça também é nossa, a praça. Só que não tô com medo, tem muita gente que vive lá no quarto. Eu vou passar informação. Eu tô se preparando. Coisa que eu dei conta é que aqui me engraçado tá como... Aí já não sabe. A
Um dia, uma semana, um mês, oh. Ela não me quer. Kátia? Primeira mão. Desculpa. Eu vou fazer. Toca lá de cão. Festa. Último amor. Último amor. Eu vou fazer. Bailando. Bailando. Vai tocar todo despacito agora. A gente fica com química. Já não puedo mais. Ya no puedo más. Y que es cierto, tú votas con esta la bamba. Y no ya no pudiste grupiño bonito. Porra, ei! Não faz isso! Contra! Não faz isso! Ei! Tá deixando a pessoa aqui! Que? Pô, engraçado! Ei! Pula, beleza! Outro dia ligue e fala que me ama. Vale. How are you? My thanks for asking you. What is your country? Diga. Manuel. Onde? What is your country? Tipo outro país, tá vendo? Sim. My country is Angola. Okay, I did that. O melhor que nos impede de vencer. Outra coisa. Vamos tentar.
beijo, acabou. Anota. Joga essa rabeta na minha direção, piranha. Sabe que é certo tu. E é só, o local é esse. Abandonamos o local dia 6 de novembro. É nós. Moça, a outra? Moça! Ah! Foi, já foi! Na esplanada do Tamumbaca, pessoal, dia 6. É mesmo isso aqui, é simples. Calou um pouco a nova via! Esse é carro! Ah, não, cadê tua tia? Se esconde, rapaz, tua tia! Corre, ui, corre! Mochila, corre! Escuta, quem? Saiu a Neuca! Olha aqui, só. Dia 6 de novembro. Triquei pau! É aí! Triquei pau! É, quem faltar. É, deixa só.